virada para o Juventus 2-1 e há pouco o Avaí tirou o Santos. E aqui vem o Tony Anderson, ganhou a jogada, cortou, pintou um golaço, Tony Anderson! Gol! É artilheiro, aí ele ganha a jogada, um corte lindo em cima do Caleb. E o Flamengo avançou. E a final será em Minas. Tony Anderson puxou, canhota, bateu, cruzado lá dentro! Gol! Tony Anderson, o craque do time! Sensacional a jogada do Tony Anderson! Tá de brincadeira! Demais o Tony Anderson! Domínio de bola do Remiel, bom passe no Tony! Como eu falei, é muito bom jogador. Jogador fisicamente, ele é muito forte. Participa o tempo todo da partida. Ele abre espaços para os jogadores que vêm de trás. Ele faz a parede. Viu o lençol ou não? Viu do Tony Anderson? Giovani. Prendeu, foi desarmado, tá aberta a defesa do Atlético. Tony Anderson tá de frente, fez a abertura pro Marcelo, chute! Gol! Tony Anderson teve a tranquilidade para fazer a abertura, o chute cruzado do Marcelo. Tony Anderson arrumou, bateu, o goleiro defendeu, a bola bateu na trave. Eduardo, boa jogada do Tony Anderson, é bom de bola esse camisa 10 do Cruzeiro, olha só, fez bem o break, tem boa visão de jogo, a inversão que ele faz.